como toda quarta-feira, hoje é dia de Vanja Mello picar cartão aqui na Casa Sua. Vamos aí. Boa tarde, Vanja. Seja bem-vinda. Obrigada. Bom, hoje o bate-papo, adorei o tema. Você viu que super bacana. Em alta, novidade, muita. Notícia quentíssima, anunciada agora. No início dessa semana. Segunda-feira? Foi. Tá quentinha. Foi março agora. Pra quem tá aí querendo sair do aluguel, o sonho da casa própria... Ficou um pouco mais fácil. Ficou um pouco mais fácil, tá menos difícil. É. Bom, antes da gente entrar propriamente na pauta, ô Vanja, só uma dúvida. Casa Verde e Amarela é a antiga Minha Casa Minha Vida? Minha Casa Minha Vida. Então só... é aquela faixa de valor, né? Só pra gente se contextualizar. É bom a gente já deixar bem claro que é o seguinte, ele inicia o programa com 130 mil. Uhum. Só que, dependendo da cidade... Hoje já é um número atualizado. Não, é isso que eu vou explicar. Como é feito por cidades. Então, o número de habitantes faz o cálculo do programa. Certo. Então, aqui em Três Lagoas, hoje, vocês conseguem comprar pelo programa até 181.500. Caraca, então até... É que inicia no 130 mil, que é um teto. E aí, conforme a cidade, o número de habitantes, é feito um cálculo... E aí é dentro desse cálculo. Então, começa 130 e vai até, aqui em Três Lagoas, vai até 181.500. E qual que era o valor antigo? Acho que era 175 ou 165 mil, um negócio assim. Nossa, uma fatia bem generosa aí nessa novidade. Deu. E só que aí nós temos que prestar bastante atenção em alguns requisitos. Porque é o seguinte, ó, o programa, ele existe para faixa etária até 7 mil reais em ganho de renda, seria o holerite, né? Uhum. O que acontece nessa situação também? A pessoa que ganha um pouco menos que isso, atinge o subsídio, que é uma ajuda do governo. Essa ajuda do governo, ela não está envolvida dentro do financiamento. Isso é uma ajuda mesmo, é para ajudar na questão da parcela, na questão do que não tem, às vezes, um FGTS compatível com uma entrada. Então, o subsídio entra. Só que a faixa de subsídio não atinge até os 7 mil. Então, ela pode iniciar nos 2 mil e até uns 3.800, 3.700 reais de salário. Uhum. Acima disso, já não tem subsídio. Por quê? O programa ele foi feito para atingir realmente aquela pessoa que precisa sair do aluguel, que precisa pagar algo para si, né? Uhum. E que foi criado mesmo para baixa renda, para pessoa que tem filhos, tanto é que os dependentes também ajudam nessa questão todinha do financiamento. Uhum. Os filhos, né, sendo dependente, eles têm uma porcentagem também que pode ajudar no final, na parcela. Uhum. A taxa de juro desse financiamento, ele é uma taxa que inicia às vezes com 5% ao ano. Que é considerado uma taxa mais baixa em relação a outras? Não é, porque quem tem uma renda superior a 7 mil ou que soma, né, o casal soma e passa, às vezes a gente tem taxa até 9%. Nossa, muito mais acessível. Muito mais acessível. E a outra situação que eu acho bacana a gente reforçar, Três Lagoas hoje tem bastante imóveis dentro dessa faixa de preço, que são os condomínios que foram criados, né? Uhum. Que são aquelas casinhas que a gente passa tudo igualzinha. Uhum. Então, hoje nós temos empresa especializada, que são as construtoras que estão dentro de Três Lagoas, para atender a esse público. Uhum. Você citou sobre o subsídio. Ele chega a quanto para esse? Então, ele estava na faixa de 23 mil, ele pode chegar até 35 mil. E aí é um valor que pode ser usado na entrada, isso. No abatimento de parcela. Só que tudo isso, Tati, temos que deixar bem claro para as informações não ficarem meia perdida. Porque tudo que vai comandar, tanto o valor de financiamento, quanto o que você vai dar conta de pagar, é a sua renda. Uhum. O subsídio, a gente fala 35 mil, mas às vezes dentro de Três Lagoas a gente não atinge essa faixa. Por quê? É aquilo que eu estava falando. É tudo feito dentro de uma tabela que a Caixa Econômica Federal, junto com o governo federal, ele estipula para aquela cidade. Uhum. Então, assim, a renda do cliente, se ela beirar 2.500, 3 mil, e se tiver dentro de uma condição, ele consegue uma faixa de subsídio. Uhum. Não é que vai ser isso para todos que estão querendo financiamento. Entendeu? Ô, Vanja, agora sim, uma pessoa com esse perfil econômico que você citou, mas é uma pessoa solteira. Certo. 18 anos, trabalha, tal, e ela tem essa faixa econômica. E ela compete com uma pessoa que também está nessa faixa econômica, mas é um pai de família, que tem filhos, que tem mulher, que de repente ele é o único provedor na casa. É, existe uma diferença na hora das concessões aí para um para outro? E o que vai, às vezes, não é uma questão de ser pai de família. O que às vezes vai, mudar alguma coisa é a idade. Nós estamos falando de um jovem. Uhum. E todo o risco de financiamento a gente analisa em relação à idade. A outra situação que pode ponderar é o nível de comprometimento de renda. O jovem está dentro da casa do pai, usa o carro do pai, não tem compromisso com financiamento, não tem compromisso com cartão de crédito, não tem nada. Já o pai de família já estende uma condição de ter que sustentar aquela família. Então, numa análise de crédito, isso vai pesar sim, entendeu? Vai pesar porque, às vezes, o pai de família, ele está naquela condição de dificuldade, já tem uma renda mais comprometida para conseguir suprir as necessidades da família. Já o jovem já não tem tanto compromisso. Então, a Caixa, ela vai avaliar, e vai avaliar essa questão também do FGTS, porque você pode usar o FGTS. Ah, eu ia perguntar. Isso, o FGTS, ele tem uma questão assim, ó, você tem que ter no mínimo 6 meses de recolhimento, com carteira assinada, tudo certinho. E às vezes o jovem, por estar iniciando, não está dentro de uma classe de profissão legal, né? Ou ainda não conseguiu, porque nós estamos falando de um jovem de 18 anos que às vezes ninguém quer dar nem emprego, né? Porque seria o primeiro emprego, ou está em nível de faculdade ainda, aquela questão toda. Então, isso já lá para o pai de família já é um pontinho a mais, porque ele já está no mercado, já tem uma experiência, já tem recolhimento de FGTS, já tem a matrícula do FGTS, então existe um histórico, ajuda. Bastante certo. Também. Ou veja, você citou da Caixa, né? Ah, e a Caixa vai fazer a avaliação. Minha Casa Minha Vida, né? Agora Casa Verde e Amarela, é só via Caixa ou qualquer instituição financeira? Não, qualquer instituição financeira pode fazer o programa. Por que a gente fala da Caixa? E a Caixa sempre fica mais em evidência. Em voga. Exatamente, justamente por causa do saque do FGTS. Ela que predomina nela. E aí, nós temos, quando a gente está num banco privado, né, que seria não do governo, né, que seria, por exemplo, vou citar um exemplo aqui, Santander, Banco do Brasil, a gente tem que pedir para a Caixa esse saque. E aí demanda algum tempo. Por isso que tem muita gente que tem um desânimo muito grande quando a gente fala em financiamento, principalmente o vendedor. Porque tem uma demanda, existe um prazo para tudo isso dar certo, né? E é muito burocrático, às vezes chega. Isso antigamente era pior, já melhorou bastante. A Caixa, ela vem meio que resolvendo a questão burocrática, mas assim, dando mais acessibilidade às pessoas para conseguir o financiamento. Então, uma coisa que demorava às vezes 6 meses, está numa faixa de 4, de 3 meses. Vai depender muito de como que esse cliente põe os documentos e não tem falha. Ô, Vanja, a gente está falando aí de um programa mais popular. Isso. E você citou que Três Lagoas já tem muitas casas que atendem esse perfil. Você acha que agora vai aquecer novamente e que construtoras, investidores vão construir justamente para esse público? Então, Tati, a gente tem um mercado que já está bem assim, vamos dizer, uma realidade. Nós temos produtos parados, né? Algumas construtoras, eles conseguiram fazer cadastros de clientes interessados. Então, eles usam esses cadastros e conseguem vender rápido. Mas aquele cliente que está querendo entrar nesse mercado e inicia esse tipo de construção, ele vai ter um pouco de dificuldade para vender. Porque não é um programa novo, é um programa que já existia. E hoje em dia, a gente sabe que a gente tem que voltar nisso, porque é uma situação que está sendo uma consequência, que foi a pandemia. Muita gente ficou desempregada, muita gente se endividou, muita gente está negativado. Então, às vezes, pode ter o produto, mas aquele cliente não está pronto para atender o produto, entendeu? Que agora nós estamos passando por uma situação agora de recompensa, assim, de buscar para a gente, o que nós vivemos em 2 anos, recuperar nesse ano. Então, assim, tem produtos prontos? Tem produtos prontos. Pode ter um aquecimento? Pode ter um aquecimento. Só que a gente tem outras coisas que a gente tem que analisar. Teve, até ontem eu estava assistindo o jornal, o índice de desemprego até foi... Você viu? Teve uma melhora, teve uma alta, né, de gente já empregada. Então, eu acho que a gente vai ter que ir caminhando aí, vendo como que vai ficar. Produto tem. Cliente também nós temos, uma demanda muito grande para esse mercado. Então, eu acredito que possa ter um aquecimento, sim. Só que nós temos que lembrar que muita gente lá atrás teve dificuldade e está agora pondo a vida no lugar. Sim, voltando para os eixos novamente. Ô Vanji, a gente está falando de um financiamento, de um programa que é possível só comprar casa pronta, ou eu posso usar esse mesmo financiamento para construir minha casa? Pode. O que acontece também? Quando a gente vai fazer aquisição e construção, chama essa modalidade, né? A pessoa busca o terreno, a Caixa vai, ajuda a comprar e a gente monta um projeto e põe a construção lá em cima. Tem dois fatores. Se você for fazer isso com uma empresa que já domina o mercado, seria uma construtora, ela tem que responder pela pessoa jurídica. Se for você buscando para você isso, pode ser na pessoa física. Porque hoje a Caixa também, ela meio que padronizou esse tipo de atendimento. Que todo mundo da pessoa física queria entrar no mercado de construção. E aí muita gente não tem experiência e estava saindo alguns imóveis que estava dando problema para a Caixa. Porque tudo tem laudos, né? É tudo muito bem periciado. E uma casa, depois de um certo tempo, ela começa a dar problema de estrutura e tal. Então, a Caixa meio que padronizou o atendimento, nomeou as empresas que realmente são capazes para fazer esse tipo de serviço, né? Que são as construtoras, que são na pessoa jurídica, que tem um engenheiro que responde... Mas tem a modalidade, sim, da aquisição e construção, que segue os mesmos padrões se você for lá e comprar uma casa pronta. Maravilha. E por falar em padrão, você falou o padrão do valor do imóvel. E quais seriam as medidas? É uma casa aí de quantos cômodos, mais ou menos? Olha, vai variar entre 52 metros quadrados até 69,9. Porque o programa Minha Casa Minha Vida, ele tem uma medida, não pode ser superior a 70 metros quadrados. Tá? Porque desenquadra já, começa a recolher INSS, já começa a atingir outro tipo de alvará de construção, porque é tudo um pacote, né? É um processo que tem um pacote que segue certas normas e regras. Respondido. Certíssimo, Vanja. Você viu que delícia que é responder isso? Muito obrigada. E se alguém ainda ficou com alguma dúvida, eu duvido. Não, estamos à disposição para esclarecer. Outra coisa legal, né? Quem tiver esse interesse, procurar uma pessoa que é credenciada à Caixa. Pessoa não, procura a Vanja. Tem essa de procurar, Vanja. É que a Caixa, não, Tati, eu tenho que explicar. A Tati, ela tem os seus correspondentes. Eu já fui correspondente da Caixa há muito tempo atrás. Os meus parceiros, né? Eu faço parceria com algumas empresas. Então, é bom ir. Pode fazer simulação lá comigo também. Eu faço a simulação. Mas, no final, nós vamos ter que ir para um correspondente para responder, certo? Para o final do financiamento. Mas eu estou à disposição, sei tirar todas as dúvidas sem problema nenhum. Claro que sabe, não fica perdendo tempo e desandando e outro, não, vai reto na Vanja. Vanja, obrigada. Nada. Viu? Qual que é o WhatsApp? 99909-2056. O meu Instagram é o @Vanja Mello. Pode me perguntar, estou à disposição. Sempre. Sempre, adoro. Te espero aqui quarta-feira que vem. Compromisso. Certo. Compromisso. Vamos fazer uma pausa bem rapidinha e na volta tem Mari Help. O Help de hoje tá, ó, babadeira, viu? Fica por aí.